Queridos irmãos, irmãs, graças ao Senhor nós chegamos em mais um tutorial dessa série do Alimento Diário e será pregado este Evangelho do Reino. E nós estamos na quarta semana do livro 3 e o tema da mensagem dessa semana é minha escolha, viver no plano celestial. Aleluia! O versículo base dessa semana é Mateus 6,33. Eu vou ler para os irmãos. Buscai, pois, em primeiro lugar, o reino de Deus e a sua justiça, e todas estas coisas vos serão acrescentadas. Esse versículo, inclusive, é o tema do livro, né? De todas essas mensagens, o tema geral, buscai em primeiro lugar o reino de Deus. Então, nessas mensagens, o irmão Miguel nos ajudou a aplicar de forma mais prática no nosso viver diário, nos detalhes da nossa vida, aquilo que a gente tem ouvido. E algo muito, muito importante é ver que essa questão de nos arrepender é algo que nós temos visto nas últimas semanas de uma forma totalmente nova e revolucionária. O arrependimento não é só uma mudança de conduta, não é só uma mudança no que nós fazemos, onde nós vamos. O arrependimento é algo muito mais elevado do que isso. O arrependimento implica em nós mudarmos, não só de direção, mas mudarmos de plano. Mudarmos do plano terreno para o plano celestial. Essa visão é algo que nós precisamos ganhar na realidade. Na verdade, é preciso haver uma mudança dentro de nós, uma mudança no nosso interior. O Senhor precisa nos conduzir a esse verdadeiro arrependimento. Que nós possamos ter isso na nossa prática. E quando isso acontece, quando nós mudamos de plano, quando nós nos arrependemos e saímos da esfera terrena para viver na esfera celestial, toda a nossa vida é impactada. Toda a nossa vida sofre influência disso. Então, na segunda e na terça-feira dessa semana, nós vemos que algo que é profundamente impactado pela mudança de plano é o nosso relacionamento com as riquezas. Então, essa semana, nós estamos vendo o final do capítulo 6 de Mateus. Então, em Mateus 6, a partir do versículo 19 até o 34, perdão, que nós estamos vendo. E esses versículos começam falando de nós não acumularmos tesouros na terra. Então, versículo 19 até o 21 fala, não acumuleis para vós outros tesouros sobre a terra, onde a traça e a ferrugem corroem e onde ladrões escavam e roubam, mas ajuntai para vós outros tesouros no céu, onde traça nem ferrugem corrói e onde ladrões não escavam nem roubam, porque onde está o teu tesouro, aí estará também o teu coração. Aleluia. Então, essa questão de viver no plano celestial é algo totalmente relacionado ao nosso coração. O nosso coração, nós vamos ver nessa semana, na leitura do Alimento Diário, você vai perceber que tudo implica em como está o nosso coração. Onde está o nosso coração? Não é apenas uma mudança exterior que o Senhor quer fazer. Não é apenas uma atitude exterior, mas é algo no nosso coração. Então, essa questão das riquezas expõe onde está o nosso coração. Alguém que vive no plano terreno, ele acumula riquezas para si, acumula riquezas, acumula coisas nessa terra para a sua própria vida, para o seu próprio conforto, para o seu próprio deleite. Claro, não é errado trabalhar. Não é errado ter ganho nessa terra, mas se o nosso coração estiver nos céus, o que nós ganharmos aqui já vai ter um dono, que é o nosso Senhor Jesus. E nós vamos aplicar o que nós temos aqui nas regiões celestiais. E isso vai nos dar um crédito celestial. Aleluia. Por isso, irmãos, não é só uma questão de fazer determinadas coisas ou fazer outras coisas, que determina se nós
mudamos do plano terreno para o plano celestial. Na verdade, o que determina é se o nosso coração foi colocado nos céus ou se o nosso coração ainda está na terra. O Senhor quer tomar o nosso coração dessa terra para o céu. Tem um trecho no Alimento Diário, na página 59, na segunda-feira, que fala: o valor da nossa vida não deve estar nos tesouros da terra, porque nosso verdadeiro tesouro está nos céus. Precisamos ter plena consciência de que nosso dinheiro e trabalho não são para nós mesmos, mas para cooperar com o propósito de Deus. Aleluia! Tudo que nós temos, tudo que nós adquirimos aqui na terra, se o nosso coração está nos céus, ele tem um só objetivo: é cooperar com o propósito de Deus, é cooperar para que o reino venha, é cooperar com o avanço do Evangelho, é cooperar para que um dia mais cedo o Senhor volte. Aleluia! Se nós mudamos de plano, nosso relacionamento com as riquezas nesse mundo vai ser totalmente diferente. Então, nós não vamos acumular riquezas para nós. Aleluia! Porque a nossa esperança não está nessa terra, não está nessa vida, mas está nos céus. Se o nosso coração estiver no céu, nosso tesouro também vai estar no céu. Aleluia! Na terça-feira nós vemos dois exemplos disso. Em Atos 2, 45, nós vemos aqueles que vendiam as suas propriedades e traziam o produto dessa venda e depositavam aos pés dos apóstolos. Eles estavam entregando o que eles ganhavam nessa terra, debaixo do governo de Deus. Aleluia! Mudar de plano é entregar o que nós temos sob o governo de Deus. Você já mudou de plano? Eu quero hoje tomar uma decisão de mudar o meu coração da terra para o céu. Hoje eu quero mudar o meu coração para viver no plano celestial. Aleluia! Em Lucas 18, 22, tem ali o que o Senhor falou para aquele jovem rico. Ele disse que queria herdar a vida eterna. E o Senhor falou para ele o que ele devia fazer. Ele devia tomar uma atitude. Sabe, irmãos, não é só uma questão de palavras, não é só uma questão de falarmos: ah, eu mudei do plano celestial, eu não estou mais, mudei do plano terreno para o plano celestial. Não é apenas o que nós falamos, mas nós precisamos mudar o nosso coração e mudar nossas atitudes. O Senhor Jesus falou para aquele jovem rico: uma coisa ainda te falta. O Senhor amou aquele jovem rico, assim como o Senhor nos ama. Ele olhou nos olhos dele e disse: uma coisa ainda te falta. Vende tudo o que tens, dá aos pobres e terás um tesouro nos céus. Depois, vem e segue-me. Aleluia! O Senhor está nos chamando para segui-lo. E se nós ofertamos, se nós entregamos o que nós temos para o reino dos céus, irmãos, o que acontece é que o nosso coração muda do plano terreno para o plano celestial. Isso é muito prático, é muito do nosso dia a dia, não é? É isso que o Senhor quer. Ele quer nos mudar o nosso coração, mudar a nossa pessoa, nos mudar da esfera terrena para a esfera celestial. Fazendo isso, toda a nossa vida vai ser impactada. Aleluia! Então, na quarta-feira, avança um pouco mais na questão do nosso coração, falando dos olhos, que os olhos são a lâmpada do corpo. São esses versículos 22 e 23 de Mateus 6. Ali fala que os olhos são a lâmpada do corpo e que se os seus olhos forem bons, todo o seu corpo será luminoso. Essa palavra bons, no original, significa singulares. Se os teus olhos forem singulares, ou seja, se eles enxergarem apenas uma coisa, se eles tiverem o foco correto, se eles tiverem a atenção correta, todo o teu corpo será luminoso. Eles vão determinar para onde vai o nosso corpo, para onde nossas ações vão ser direcionadas. Se, porém, os teus olhos forem maus, todo o teu corpo estará em trevas. Portanto,
caso a luz que há em ti sejam trevas, que grandes trevas serão. Olha só, irmãos, nesse dia do alimento diário nos é mostrado, irmãos, que nosso coração não pode estar dividido, não pode estar enxergando as coisas da terra e as coisas do céu. Se o nosso coração estiver dividido, nós não vamos conseguir amar o Senhor 100%. Se nosso coração estiver dividido, irmãos, nós até podemos pensar que somos muito capazes e que fazemos as coisas muito, de forma muito boa para o Senhor, que somos bons servos para o Senhor. Podemos pensar que temos luz, mas na verdade, essa luz que nós pensamos ter, podem ser trevas. Por quê? Porque nossos olhos não são bons, nossos olhos estão divididos. Então, um versículo que tem nesse dia do alimento diário é muito precioso. Está em Cantares, capítulo 1, versículo 15. Salomão falou para a Sulamita, e é o que o Senhor fala para nós, fala para a igreja, e fala também para cada um de nós. Eis que és formosa. Ah, o Senhor nos ama. Eis que és formosa, ó querida minha, eis que és formosa. Aí olha só, os teus olhos são como os das pombas. A pomba, ela só enxerga uma coisa, ela foca em uma só coisa. Irmãos, que nós possamos ter o nosso coração focado no nosso Senhor, amando só o Senhor. Alguém que foi transferido da esfera terrena para a esfera celestial, e não vive com o coração dividido. Um coração dividido nos impede de ter a realidade da presença de Deus, nos impede de receber a luz de Deus. Por isso, que o Senhor conduza a cada um de nós ao arrependimento, né? Quando nós tivermos comunhão sobre essa palavra, ruminando essa palavra, que o nosso coração ganhe, de fato, um arrependimento, uma mudança do plano terreno para o plano celestial. Não esteja mais dividido. E no início da quinta-feira, nós vimos de novo aqueles versículos de Colossenses 3. Buscai, pois, em primeiro lugar. Ah, perdão. Se fostes ressuscitados juntamente com Cristo, buscai as coisas lá do alto, onde Cristo vive, assentado à direita de Deus. Pensai nas coisas lá do alto, não nas que são aqui da terra, porque morrestes, e a vossa vida está oculta juntamente com Cristo, em Deus. E quando Cristo, que é a nossa vida, se manifestar, então vós também sereis manifestados com Ele em glória. Aleluia! Nós já morremos com Cristo e já ressuscitamos com Ele. Por isso, nós podemos e nós devemos buscar as coisas lá do alto. Essa é uma decisão que cabe a nós. Esse é o título da mensagem dessa semana, é uma decisão. E aqui na quinta-feira tem dois exemplos maravilhosos que nos encorajam muito. É a história de Jacó e a história de Esaú, de Levi. Quando fala de Jacó, a gente lembra de Esaú, né? Mas o foco aqui está em Jacó. E também em Levi. Jacó, ele não nasceu primogênito. Ele ter o direito de primogenitura era algo, desejar o direito de primogenitura era algo impossível, porque ele não nasceu primogênito. Mas ele queria, ele buscou. Ele buscou as coisas lá do alto. Irmãos, essa semana é uma semana de nós sermos encorajados, porque as coisas celestiais são para nós. Viver no plano celestial é sim para cada um de nós. O que nós vamos fazer é, como Jacó, amar as coisas celestiais, amar o direito de primogenitura e buscar a todo custo obter essa transferência, obter esse arrependimento, buscar um arrependimento genuíno que nos transfere da terra para o céu. Nós vamos buscar as coisas lá do alto. Jacó buscou e o Senhor deu para ele o direito de primogenitura. Aleluia! Claro, o Senhor teve de lidar com ele, o Senhor teve de aperfeiçoá-lo, teve de tratar com o homem natural dele, ele sofreu muito, mas ele herdou a primogenitura. Cada um de nós precisamos desejar isso
E Levi, ele havia perdido o seu direito por causa daquele episódio de violência junto com seu irmão Simeão. Ele perdeu o direito, mas no coração dele, ele deve ter tido um profundo arrependimento. E quando ele teve a oportunidade, no episódio do bezerro de ouro, quando Moisés subiu ao monte para receber os 10 mandamentos, e o povo ali ficou com Arão e acabou cometendo idolatria, quando Moisés desceu, ele se arrependeu. Levi, toda a tribo de Levi, foi aquela tribo, a primeira tribo a se posicionar do lado do Senhor. Levi se arrependeu. Levi mudou a sua atitude. Irmãos, irmãs, esses duas pessoas que o Senhor deixou registrada na Bíblia, são um grande encorajamento para nós, mostrando que é possível mudar nossa condição. É possível mudar uma condição de viver só no plano terreno para o plano celestial, se nós buscarmos as coisas lá do alto e pensarmos nas coisas lá do alto. O Senhor vai nos levar a, de fato, viver essa realidade. Como nós mudamos isso? Como nós mudamos do plano terreno para o plano celestial? Irmãos, é algo bastante prático. Na página 63, eu quero ler esse trecho, no Alimento Diário, fala assim, ó, como ter os olhos fixos em Deus? A resposta é fixar nossos olhos naquilo em que Deus fixa os dele. Aleluia! Os olhos de Deus estão fixos no reino. Aí também devemos fixar nossos olhos. Irmãos, para mudar nossa condição, nós precisamos aplicar o nosso coração naquilo que Deus está envolvido. Nos dias de hoje, Deus está nos levando a nos envolver com a pregação do Evangelho do Reino. Como posso orar por você, com a rede de cuidado? Irmãos, irmãs, vamos nos envolver com o que Deus está envolvido. Isso vai nos ajudar a mudar o nosso plano terreno para o plano celestial. Vai nos ajudar a obter esse arrependimento genuíno. Nossa visão vai mudar, nosso coração vai mudar, a nossa busca vai mudar. Aleluia! Irmãos, que nós tenhamos esse coração. Não vamos ficar divididos, pensando nas coisas da terra e pensando nas coisas do céu. Irmãos, dessa maneira nós não vamos conseguir prosseguir. Isso vem na sequência dessa semana, fala do versículo 24 de Mateus 6, que é a questão de servir a dois senhores. Fala, ninguém pode servir a dois senhores, porque ou há de aborrecer-se de um e amar o outro, ou se devotará a um e desprezará o outro. Não podeis servir a Deus e às riquezas. Irmãos, não dá para servir os dois. Puxa, é muito forte ouvir que o Senhor se sente rejeitado por nós, que nós rejeitamos o Senhor, que nós desprezamos o Senhor. Foi isso que Esaú fez com Jacó, ele desprezou o direito de primogenitura. Se nós ficamos divididos entre as coisas do mundo, muitos estão divididos entre o Senhor e a sua carreira, os seus planos, a sua vida na terra. Irmãos, isso vai nos fazer infelizes. Isso vai nos levar a uma vida tão pequena e vai nos levar a desprezar o Senhor. O Senhor está nos chamando. É hora de tomar uma decisão. Nessa semana, essa semana é uma semana de decisão para todos nós. O Senhor deseja nos ganhar o coração. Um coração não mais dividido, mas um coração que escolhe o Senhor. Um coração limpo, um coração absoluto para Deus. Aleluia. Isso, irmãos, também implica em não andar ansioso. Quem muda de plano, quem se arrepende e muda do plano terreno para o plano celestial, percebe que tem um Pai celestial. Um Pai celeste é o que está nos versículos 25 a 34.
Aqui fala de nós não andarmos ansiosos de coisa alguma. Irmãos, os gentios, aqui diz que são os gentios que se preocupam com essas coisas. Quando nosso coração está na terra, nós ficamos ansiosos. A ansiedade é muito, é algo que nos pega no dia a dia. Mas se nós formos honestos, nós vamos admitir que quando nosso coração está nas coisas celestiais, nós ficamos tranquilos, não andamos ansiosos, porque a percepção de que nós temos um Pai Celestial é muito mais real, muito mais viva na nossa vida. Por isso, irmãos, se nós estamos andando ansiosos nesse momento, é a hora de nós sairmos da terra e colocar nosso coração no céu. É hora de se arrepender, é hora de mudar de plano, voltar ao nosso espírito e desfrutar do Pai Celestial que cuida de nós. Aleluia! Sim, nós precisamos trabalhar, mas nós descansamos que a responsabilidade pela nossa vida é o Senhor, é do Senhor, é do nosso Deus. E esse versículo 33, que é o que dá o título para o livro 3 dessa série do Alimento Diário: buscai, pois, em primeiro lugar o seu reino e a sua justiça, e todas essas coisas vos serão acrescentadas. Irmãos, se o reino de Deus e a sua justiça se tornarem nossa prioridade, irmãos, nós vamos passar a viver os nossos dias para Deus. Não vamos nos preocupar com o dia de amanhã, mas nós vamos viver hoje para Deus. Irmãos, irmãs, o dia é hoje. Vamos todos, diante da palavra do Senhor, dessa necessidade de mudarmos de plano, vamos buscar viver a realidade do plano celestial. Por fim, no domingo, é enfatizado para nós que essa questão de mudança de plano é uma questão de escolha. Vamos todos fazer uma escolha nessa semana. Escolher mudar o nosso coração da terra para o céu. Escolher colocar os nossos olhos apenas no Senhor, apenas onde os olhos de Deus estão. Os olhos de Deus estão no seu reino. Os olhos de Deus estão na pregação do Evangelho do Reino, para tirar as pessoas do império das trevas hoje. Os olhos do Senhor estão no cuidado das pessoas, para que elas sejam edificadas na igreja e edifiquem a igreja junto conosco. Os olhos do Senhor estão na sua vinda. Vamos colocar os nossos olhos naquilo que Deus está colocando os olhos hoje. Vamos investir a nossa vida naquilo que o Senhor está investindo. Vamos buscar as coisas lá do alto. Sempre nós vamos ter escolhas para fazer. A Bíblia é repleta de escolhas, repleta de momentos para nós escolhermos. O Senhor deseja que nós escolhamos o caminho da vida. Uma porta larga, um caminho espaçoso, mas Ele indica que esse caminho conduz para a morte. Ele deseja que a gente escolha a porta estreita e o caminho apertado, porque Ele conduz para a vida. Aleluia! Irmãos e irmãs, o Senhor quer influenciar a nossa escolha. Se nós escolhermos viver no plano celestial, a nossa vida vai ser uma vida cheia de prazer, cheia de alegria, cheia de sentido. E o fim dela é o galardão do reino. O fim dela é entrar na boa terra. Que o Senhor possa abençoar cada um de nós. Nessa semana, façamos a escolha certa. Nos arrepender para mudar do plano terreno para o plano celestial. Isso vai impactar toda a nossa vida pessoal, nossa vida familiar, nosso serviço ao Senhor, nosso serviço na obra do Senhor. Tudo vai mudar de perspectiva, porque nós saímos da terra e estamos vivendo nos céus. Que Deus abençoe você, que Deus abençoe cada igreja. Jesus é o Senhor.